Please, bring my daughter home. The fog can do a number on you. Get you all turned around. Far Harbor has a right to the truth. The people of Far Harbor need only peer out their windows to look upon the face of Atom himself. Given form in holy fog. I know peace can still be achieved. Peace? You call murdering one of ours peace? Careful. This could get out of hand real fast. Salve galera, vamos prosseguindo com a série de Fallout 4. E bom, aqui nós vamos fazer a missão aqui ajudando a pequena Berta. O nome da missão já consta no título do vídeo, né? Pequena Berta fica aqui nessa área, ó. É uma criança. Aqui. 14 tampas e meia. I may be able to help, but I don't want your caps. They're right about you, they say. But if you help, you'll get paid. Harbormen don't belong on this dock. If we keep clinging here, we'll bleed out and die. To get better, to grow stronger, we need land. Echo Lake Lumber Mill has power lines that connect to the old wind farm. Eu acho que vai destravar um assentamento, galera. Make it safe from the fog. You know? You're quite a remarkable girl. If you say so. I just don't want this pier to kill what's left of my kin. I know the money's a joke. But if my friends can resettle, I'm sure they'd do anything for you. And owe you big. Please, help. Ok, faça a névoa reguar. Proteja a serraria de lenha Echo Lake. Eu acho que fica aqui embaixo. Deixa eu destravar essa missão aqui pra não atrapalhar. Tá marcando aqui no... missão do... lá no hotel ainda. Ah, é aqui, ó. Eu achei que era aqui, ó. Ó. Eu acho que aqui vira um assentamento também. Então é aqui, galera, ó. Serraria Echo Lake. Vamos viajar até os cinemas Eden Meadows. Fica bem perto, né? Bom, então vou ter mais um assentamento aí, hein, mano, pra gerenciar em Far Harbor. Eu acho que é muito assentamento pra... pelo tamanho da terra, né, da DLC. Um ou dois já estaria de bom tamanho. Lá no Coward tava certo, lá só um assentamento, hein, agora aqui... aqui é muito assentamento que dá pra ter. Mas eu acho que pra mim não compensa muito fazer assentamento em DLC. Assim, tipo, assentamento principal, né? Mas construir assim assentamento secundário é tranquilo. Bom, já apareceu. Tem um armadilheiro lendário aqui, ó. Aí eu vou acabar com ele aqui pra ver se ele tem uma arma boa. Ah, olha só, cara. Vocês viram que bug? Nossa, mano. Passou no meio do cara o míssil, não explodiu, velho. Isso, vem pra cima. O cara é forte, hein, mano. Pô, a escopeta tá dando mais dano que o lança-míssil. A peitoral metálico.
pelo menos arrumei uns cartuchos aqui, né? De brinde. Nossa, que bizarro isso aqui, hein? Vi que é o lar de necróticos aqui. Acordei a cambada. Ó, lendário. Só estourar a perna dele que acabou a festa. Já era, ó. Dá só aqui, ó. Esse aqui nem precisa. Olha o que apareceu aqui, ó. Fuzil de combate lá da DLC de Nuka World. Esse é o segundo que eu pego, né? Aqui, lendário. Acho que já era, hein? Não, ainda tá mandando proteger a serraria. É, realmente vai ser um assentamento isso aqui. Esse assentamento aqui vai ser grande, hein, mano? O bom é que aqui não tá dando muita radiação. Olha de onde é que ele saiu. Acabou meu tiro de escopeta. Peguei um pouco de munição de plasma aqui, ó. Plasma incendiário. Meu, é só couro e metal. 90% é isso que vem. Dos lendários. É incrível. Ó, tem mais um. Agora tá marcando os que restam.
Ah, tem que sempre ter o resplandecente, né? Pronto, limpei. Acho que eu posso acessar aqui agora. Ah, eu não posso usar essa oficina até que a névoa seja eliminada. Mas tá mandando eu voltar aqui, ó, pra Far Harbor. Bom, já tem, depois que eu gravar essa parte aqui, eu já vou dar uma modificada básica aqui nesse assentamento aqui, já pra deixar ele próspero e pra chamar pessoas pra cá. Ó, ajude a propender, defender propriedade Warwick. Falhou. Tá maluco? Os caras estão devastando meus assentamentos lá no jogo base. I cleared the lumber mill for you. We gotta go see the captain. Here's the pay. I don't care if you don't want it. People keep leaving the island. Who talked about his land? It's crazy. Fishing. My friends have already sent word. We're going to turn back the tide. You'll see. Ah, lembra desse banquete aqui que eu fiz aqui, galera? Eu ganhei um negócio bom aqui, ó. Eu acho, não sei se tá comigo aqui ou se eu guardei. Isso aqui são as bebidas exclusivas de Far Harbor, eu acho que eu guardei. Era uma carne que me dava, acho que 25% de XP por 2 horas. Eu guardei ela. Isso aqui são as bebidas, ó, de Far Harbor. Tem vários tipos aqui, ó. Elas têm essa... esse negócio brilhante que igual as no Coca-Cola. Whatever. Hard times. Bertha. Excuse me, ma'am? Smalls, I got no time for you. The mainlander cleared out Echo Lake Lumber Mill. Whatever you're talking about isn't as important as what Bertha's got to say. We gotta get off the docks, Captain. If you give us some of those Acadian fog condensers, my friends are ready to homestead the lumber mill. Surviving is about more than taming fog. We gotta stay together, Bertha. But we're no good here. Harbormen need their own land. Something to protect and hold. I was wrong about you. What? Not you. You. Bertha knows this island better than you, Avery. We give folks some condensers, materials, and a chance to build defenses. And we'll survive all right. And thrive. I can lend a hand, too. You would? Well, then their odds are sure to be better. Give them the fall condensers, Avery. Well, I won't stop you, but until we deal with the children of Adam, settling the island again, it could blow up in your face. Come, Bertha. You might want to check up on Echo Lake. Bertha's friends would no doubt welcome you. And take this. You never cease to amaze. Ok, galera, faça a névoa recuar concluído. Acho que agora sim destravou a opção lá da gente construir em Echo Lake. Isso mesmo, ó, já tem 3 habitantes lá, ó. Aqui, ó, vou fazer um vínculo da serraria até fazenda dos Daltons. Ó, aqui já tá com 7 habitantes, ó. E aqui tá com 4. A cabine do Longfellow que não tá crescendo muito bem. Mas aqui tá prosperando bem. É isso aí, galera. Então foi concluído mais uma ajuda aqui na missão Mudança da Maré. Quando eu ajudar o Mitch, eu vou concluir essa missão também.
É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. E a gente prossegue com a série de Fallout 4 na próxima parte. Até mais.